Mas o Ixiu, a palestra de Carol Agra, o Ixiu, o Chotinho, o Pouquinho Pai, Divini Rio, cheia de poupares a serem dados de conferência para a reunião final de as aulas de todos os exames, pois será uma afirmação, viciada de ter a verdade, e por descer sua responsabilidade, chefe de Bairro, outro por Palmeiras.
Thank you.